Tudo bom? Eu acabei de fazer uma pesquisa no Snapchat, perguntei se vocês queriam o quê? Qual vídeo vocês queriam ver hoje? A caixa que chegou pra mim do Japão, de casinha, gente, mais uma caixa, sim, acreditem. E o outro vídeo foi fazendo maquiagem de 5 minutos, e aí, gente, foi disparado pra mostrar a caixa enorme de doces e produtos de beleza. Tem alguns, mas tem mais doce. Eu sei que vocês amam também. Gente, sério, eu sei que tem gente que não gosta de ver essas coisas, mas a maioria do meu público gosta. Então, assim, né? E assim, eu gosto de assistir esses vídeos porque são comidas diferentes, são doces diferentes que a gente não encontra aqui. A maioria, pelo menos, eu nunca vi. Acho que 99% da caixa eu nunca vi pra vender aqui. Eu amo assistir as pessoas provando, mostrando. Então por isso que eu gosto de gravar pra vocês. E é claro que eu tenho que agradecer mais uma vez a Casinha Rosa por todo o carinho que ela coloca em todas as caixas que ela me envia. Casinha, mais uma vez, muito obrigada. Ela sempre coloca, sabe, ela é muito doce, sempre coloca uma fofura assim, sabe, uma carta, uma mensagem carinhosa. Então muito obrigada, eu guardo tudo. Ela é exagerada, ela é exagerada. Se você ainda não assistiu o vídeo que ela enviou, faz acho que um mês que ela mandou uma caixa pra mim, foi no começo de junho. Eu vou deixar aqui, ó, você clica aqui no quadrado, ou então clica aqui no link no box de informação, que você vai ver a caixa enorme de doces que ela mandou pra mim. Tem muitos doces ali ainda, eu não comi nem a metade, mas ela já mandou vários outros. Essa caixa chegou ontem, e eu fiquei assim, ó, ontem à tarde, ontem à noite, hoje pela manhã, aí agora eu disse, não, preciso gravar logo, e aí vocês pediram muito e deu certo. Eu vou começar pelos Kit Kats, porque... olha, é muita coisa diferente pra minha pessoa, então vamos lá. Gente, de tudo, eu só abri esse aqui porque eu já tinha experimentado, que é o Crunch. Eu vou começar com ele logo, ele está aberto, coitado. Ele é menor do que o Kit Kat, é bem pequenininho assim. E ele é muito gostoso, ele é de chá verde com... eu acho que é sorvete de chá verde com biscoito. Eu acho que é assim. Se não me engano, esse aqui também eles pedem pra colocar no congelador pra ficar, sabe, mais sorvete. Mas eu não coloco não, eu como assim mesmo. Ele é uma delícia. Eu não gosto de chá verde, tipo, pra tomar só o chá verde. Não gosto, porque eu acho amargo. Mas olha, todos os produtos que eu experimento com chá verde, ó, eu gosto. Então, eu vou comer esse aqui, né, já que esse aqui já tá aberto mesmo. Então, o que é que tem? Ele é verde assim. E é crocante dentro. É muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Delícia, gente, eu não... eu tô com fome, né, aqui. Então eu espero que eu me controle. O primeiro produto é esse Kit Kat aqui, que é de sorvete com bolacha. E aí eles pedem pra você colocar no congelador. Olha que bonito, gente. Tem um pinguim, um urso polar e uma foca segurando os Kit Kats congelados. Eu não aguento essas embalagens, sério. É demais pro meu coração. E eu acho que eu vou amar esse Kit Kat, não sei. O segundo Kit Kat é de torta de maçã. E eu já vi muita gente falando que é uma delícia. Delícia, maravilha do mundo inteiro. Eu vi, eu acho que foi no Japão Nosso de Cada Dia, quando eles abrem assim, cheiram. Eu ainda não abri, gente, eu quero abrir em vídeo com vocês, então tô guardando, tá vendo? Tô sendo forte aqui. Falem se eu não tô sendo forte. Tô sendo forte, porque a vontade é experimentar tudo no dia só. Ela mandou dois de cada desse aqui, ó, que ela disse que era pra minha mãe levar pra João Pessoa, tal, tal, tal. Gente, Casinha, não existe, não existe, não existe. Eu vou deixar o canal de Casinha aqui embaixo, se você ainda não conhece, passa lá. Sério, eu adoro assistir, ela é muito delicada, muito fofinha, assim. O jeito que ela faz as resenhas, o jeito que ela experimenta os doces, eu amo, sério. Ah, esse aqui, que é de Sakura Matcha. Eu acho que é Sakura Matcha ou é Sakura Matcha, gente, eu nunca sei. Enfim, é de flor de cerejeira com chá verde. E eu adoro esse aqui, eu já experimentei. Ela mandou da outra vez que ela veio aqui no Brasil. Ela trouxe, na verdade. E eu amo. Esse aqui é um dos meus preferidos. E tem chá verde, gente. Que coisa, né? A pessoa gosta muito de chá verde. O próximo é esse aqui, de sorvete de menta com chocolate. Eu acho que eu vou amar, porque eu amo menta com chocolate. Então acho que vai ser fácil experimentar esse aqui. Aí, eu acho que esse aqui é o último. É, se tiver outro eu mostro pra vocês assim. Mas eu acho que esse aqui é o último Kit Kat, tá? Mas tem mais doce. Que é uma caixa que eu já abri, né? Não experimentei nenhum, mas já abri pra dar uma olhada. 6 sabores diferentes nessa caixa. Assim, você puxa, ó. Estão todos aqui, como vocês podem ver. A pessoa não tirou nenhum ainda. E, gente, eu não sei bem do que é, mas eu acho que é tipo morango, batata doce, wasabi. Aí tem um negócio aqui que é laranja com limão. Aí tem uji matcha.
E tem alguma coisa assim que eu acho que é um chá mesmo, um chá normal. Deixa eu ver, 4, não, 6, 7, 8, 9, 10. É, eu tenho aqui 10 sabores diferentes de Kit Kat. Se vocês quiserem que eu experimente com vocês em vídeo, deixa aqui um like pra mim, porque aí eu vou entender. Elas querem. Se vocês não deixarem um like aqui, eu vou experimentar sozinha em casa. Acho que não tem a mesma graça, né, gente? Então, deixem um like aí, porque eu gosto de gravar esse vídeo pra vocês. E eu espero que vocês gostem de assistir também. Tem esse chocolate aqui, que foi, assim, sério, um dos meus preferidos. Ela enviou na outra caixa também e ela perguntou se eu gostei. Eu falei que eu amei esse chocolate aqui. Gente, é uma delícia, sério. Se você gosta de chocolate branco, ah, ele é bem delicado, assim, bem fininho. Gente, eu vou ter chocolate pra Páscoa de 2038. Sério, muita coisa. Tem esse aqui que eu não experimentei ainda. Ela falou que tudo que tem dois é um pra mim e um pra minha mãe. Então minha mãe vai levar muitos doces pra João Pessoa. Alô, alô, meus primos. Eu tava no FaceTime mostrando pra minha prima, meu primo e tal, pra minha mãe, e eles ficaram loucos, todo mundo doido pra experimentar. Então minha mãe vai levar uma caixa, eu vou ficar com outra. Ela falou que isso aqui é um chocolate, que é tipo dois tipos de chocolate em um só, dessa marca Gana, que é bem conhecida no Japão. E eu não sei como é, gente, eu tô querendo abrir, mas não sei se eu abro. Abri, né? Ó, é assim, mas eu não experimentei ainda. E eu não tô muito pra doce agora, porque eu vou almoçar, então eu não quero comer muita coisa agora, mas eu ainda não provei. Será que vocês querem um vídeo experimentando tudo? Eu chamo o Rodrigo e experimento com ele na hora, ele ama gravar esse vídeo. Se vocês quiserem, deixa um like, se tiver muitos likes nesse vídeo, eu vou gravar experimentando com o Rodrigo ou com alguma pessoa, sei lá, eu convido alguém e aí a gente experimenta. Mas tem que ter muitos likes pra eu fazer esse vídeo, tá bom? O próximo, quem me assistiu, né, da outra vez que ela mandou a caixa, sabe que eu amei esse Saku Panda e ela me mandou dois. O que eu experimentei de morango com marshmallow e esse aqui acredito que seja de chocolate. É assim, ó. É tipo um pandinha, gente. A coisa mais linda do mundo. É uma cobertura, tipo, é tipo um biscoito com marshmallow e recheio dentro. Não tem como ser ruim. Gente, aí tem, ó, Oreo. Eu acho que isso aqui é de laranja. Eu não tenho a menor noção. Não tem nenhum um desenho assim pra pessoa se identificar. Mas enfim, ó, as meninas do Japão aí, por favor, ajudem. De que é isso aqui? Deixem aqui nos comentários. É, assim. Aí, o que mais? Ah, tem essas balinhas aqui. Eu ainda não abri. Ai, mas eu acho que são balinhas, ó. Assim, tá vendo? Bem fofinho, gente. Tem um ursinho, tem as embalagens, né? Sem comentários. Japão, sem comentários. Temos aqui chocolate, eu acho que é chocolate de melancia. Eu não sei se é de melancia com sal. Acho que é, gente. É, tô vendo sal. Gente, chocolate, sabor melancia, aí você coloca o sal. Tem um também que é de limão, eu não sei se é... Não, esse aqui. Chocolate de limão com sal, que é esse Dars, que é bem conhecido. Essa marca é bem conhecida no Japão, tem vários. Melancia com sal e limão com sal. Se quiserem que eu prove no vídeo, já sabe. Deixa um like aqui, que aí eu experimento. Aí o que mais? Temos aqui o quê? Acho que vocês querem que eu prove algum, né? Eu vou abrir algum pra provar aqui, eu acho, com vocês. Mas é porque eu não quero comer doce agora, gente. Eu não almocei. Esse aqui é de limão. Eu tô com vontade de abrir esse aqui. Vou abrir esse. Acho que eu vou abrir esse porque... Olha, gente, esse aqui deve ser muito azedo. Vou experimentar. Ai, me dá uma bolinha amarelinha assim, né? Passa, avião. Ó, é azedo, né, porque é de limão, então se não fosse azedo eu iria estranhar. Mas é menos do que aquele soda, aquele negócio, sabe, super lemon da Liberdade, aquele saquinho que eu já experimentei. Gostei. Se você gosta de bala azeda, bala de limão, você vai gostar também, eu gostei. Gente, esse próximo aqui, eu juro que eu não sei o que é, mas acredito que seja, tem dizendo aqui, choco, acho que é latte. Sério, eu não sei. Se vocês souberem o que é isso aqui, o sabor, né, deixa aqui nos comentários. Gente, aí temos o quê? Um DVD em japonês. Vai ser uma delícia assistindo. Do Wonka. Eu acho que é um chocolate, né, uma barra. E vem o DVD. Gente do céu, me fala se eu aguento isso. Não, eu não aguento, eu não sei nem abrir. Abri. Gente, é assim, ó. Eu abri aqui pra mostrar. Vem a barra vermelha com o DVD japonês, Brasil! Gente, não quer sair o DVD. Vou sentar no sofá, colocar a barra e assistir tudo em japonês. Minha diversão, final de semana. Aí temos isso aqui, que é tipo um
um biscoito doce, massa folhada. Ela falou que esse aqui, ela colocou a legendinha desse aqui no WhatsApp pra mim. Eu acho que esse aqui vai ser bem gostoso. O que mais? Ah, tem esse aqui que eu acho que é muito bom, gente. É o chocolate, tipo da Nestlé, aquele airado, sabe? E ele, o sabor desse chocolate é sorvete de blueberry. Olha só, me fala se tem como ser ruim esse negócio. Tô com vontade de abrir. Vou comer esse aqui no final. Vou comer esse aqui no final, que eu não tô aguentando. Ah, esse aqui eu quero provar com o Rodrigo muito, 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 que é de pimenta. É tipo um chipzinho de pimenta. Temos também chips de laranja. Gente, eu tô muito curiosa pra experimentar isso. Eu acho muito diferente. Chips, né? Batata assim de laranja. Coisa básica. Aí temos biscoito de coco. Esse aqui, que ela me falou que é de coco. Biscoitinho de coco. Temos o que mais? Gente, é muita coisa. Gente, aí ela mandou o quê? O meu marshmallow preferido do mundo inteiro, do universo intergaláctico. Gente, isso aqui é muito bom. É um marshmallow que não é muito doce, ele não enjoa. Eu comeria esse saco inteiro agora aqui, conversando com você, que tá aí do outro lado. Sério. Ela mandou um desse pra minha mãe, que não experimentou nenhum, pra levar pra João Pessoa, pras minhas primas. E um pra mim. Casinha, muito, muito obrigada. Já tô vendo os prints das meninas, né? Assim, ó. Vai, gordinha. Gente, é muito bom, sério. Pelo amor de Deus. Vou até deixar um pra comer aqui no final também. Esse aqui eu não sei o que é. Acredito que seja chocolate e tal, de vários sabores. Um, dois, três, quatro sabores. Vou abrir só pra ver, porque eu tô curiosa. Tem cheiro de chocolate, assim, ó. Tem o laranjinha, tem o verde, tem o marrom e tem o vermelho. É chocolate, sim. Esse é de morango, esse é de chocolate mesmo, esse é de chá verde e esse é de quê? Banana! Ainda bem que não dá pra ler que tá em inglês, né? É, vou experimentar qual? Não, vou experimentar em outro vídeo, se vocês quiserem. E eu acho que o doce que eu tô mais curiosa pra experimentar de todos esses é esse aqui, que é um chocolate que estoura, explode na boca. E ela falou que o sabor desse chocolate foi inspirado num sorvete bem famoso do Japão, dessa marca aqui, ó. Acho que é tipo uma sorveteria lá, não sei, gente. Pelo amor de Deus, me desculpem se eu estiver falando besteira. Mas enfim, é um chocolate de sabor de um sorvete bem famoso no Japão. Isso eu sei que é. E aí ele estoura na boca. Meu Deus, eu quero muito experimentar isso aqui. Gente, eu quero muito, sério. Vocês querem ver? Então dá o like pra mim. Esse vídeo tem que ter muitos likes, porque aí eu volto muito feliz pra gravar mais pra vocês, tá certo? E agora vamos terminar. Não, esse marshmallow eu não vou provar não, porque vocês já sabem que eu amo muito. Vou terminar experimentando esse aqui, que eu tô curiosa de verdade. E esse é da Nestlé, assim, tá vendo? E eu vou experimentar um. Ah, ele é pequeno, assim, ótimo, perfeito. Vamos ver. Gente, olha essa embalagem. Tem um pinguim aqui, eu não aguento. Ai, Japão, eu não aguento. Vamos lá, experimentar. Pra terminar o vídeo, tem que experimentar um chocolate. Ô, queridinha, sem foco não dá, né, querida? É sério. Ai, deixa eu deixar aqui. Vamos lá. O cheiro é maravilhoso. Cheiro só de chocolate, mas eu não sinto o cheiro azedo, tipo, sorvete de blueberry, não. É airado, né? Ele some assim na boca, sabe? Eu acho que esse aqui tem que colocar no congelador também. Quem tá sambando aqui, quem diz? Menos, tá bom. Gostei, mas eu acho que esse aqui tem que colocar no congelador também pra ficar com mais texturinha assim, sabe? Sabor de sorvete. Mas é muito bom, perigo. Afasta aqui. Tem protetor solar. Tem o quê? Tem esse aqui que eu acho que é tipo um BB cream com fator de proteção, 50. Eu acho que é isso, tá dizendo aqui novo. É da Bioré, Aqua Rich, BB Essence. Acho que é um BB cream, eu quero fazer resenha. Eu sei que vocês gostaram muito daquele vídeo do batom, o batom mais diferente que eu já testei. Vou deixar o link aqui se você não assistiu. Eu gosto de testar coisas diferentes, eu gosto de assistir resenhas diferentes. Então se vocês quiserem também resenha, é só deixar o like aí embaixo que a gente se entende. Ó, e pra terminar, dois produtos que eu tô assim. Oh, que linda a embalagem. Ela falou, se não me engano, que isso aqui é tipo um BB cream em pó, que ajuda a minimizar os poros, deixa a pele com aspecto mais bonito, sabe? Tira mais o brilho. Gente, tem um bebê na capa, ou seja, eu vou ficar com pele de bebê. Olha a embalagem
desse... Não, sério, olha essa... Não, sente só essas embalagens. Fala aí pra mim o que é que vocês acham. Meu Deus, fala aí pra mim o que é que vocês acham. Eu acho incrível, eu acho que eu vou usar hoje, sério. Se vocês quiserem resenha, já sabe, deixa o like aqui embaixo, porque se esse vídeo tiver muitos likes, aí eu volto pra comer, pra resenhar, fazer tudo, porque é sinal de que vocês gostaram, tá bom? Bom, gente, é isso. Essa foi a caixa da alegria, da felicidade, do doce, olha. Gente, essa é a caixa da alegria que eu amo receber. Eu acho que vocês gostam de assistir, porque vocês me pedem muito. Mostra, Camila, mostra, mostra, mostra. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Casinha, um beijo enorme pra você. Muito obrigada pelo carinho comigo, com toda a minha família. Sério, de verdade, olha, não tenho nem palavras pra agradecer. Bom, gente, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um joinha aqui embaixo pra eu ficar feliz. Eu fico muito feliz quando tem muitos likes aqui embaixo. Um beijo enorme e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Tem uma coisa nessa vida que eu não sou, é obrigada. Obrigada. Beijo pra você. Beijo no ombro pro recalque passa longe. Beijo no ombro só pra esquecer. É isso. Eu espero muito que vocês tenham dado risada, se divertido. E se você gostou desse vídeo, faz o quê, meu gente? Não esquece de clicar em gostei.